Os 58 brasileiros que estavam em quarentena em Goiás por causa do coronavírus foram liberados. As 34 pessoas resgatadas de Wuhan, na China, epicentro da doença, mais 24 médicos que tiveram contato com elas desde a viagem, foram submetidas a três exames para detectar o vírus Covid-19. Todos os testes deram negativo. Os resultados possibilitaram antecipar a saída dos brasileiros para o último domingo, dia 23, que estava prevista somente para dia 27. O grupo estava em uma ala do Hotel de Trânsito na Força Aérea desde o dia 9 de fevereiro. O ministro da Defesa, o general Fernando Azevedo Silva, diz que sente orgulho pelo resultado da operação bem-sucedida e alívio pela volta dos brasileiros aos seus lares. Antes do embarque, foi promovida uma cerimônia na base aérea de Anápolis, na qual duas crianças repatriadas entregaram ao ministro bandeiras nacionais, assinadas pelas 34 pessoas resgatadas da China. O grupo então seguiu para o embarque com destino a nove unidades federativas. Os dois aviões da FAB decolaram por volta das 11h40 da manhã. O sentimento que fica é de gratidão. Porque estávamos isolados em um país distante, rodeados de perigo, de um vírus.